Alô, meu povo, alô, pessoal bom que acompanha a Feira de Gado aqui de Caruaru. Nessa manhã bonita, com sol lindo, né? A gente começa a abraçar vocês, mandar um abraço para toda a turma que acompanha o nosso trabalho. A partir de agora, mais um vídeo, Feira de Gado, lá do Rei de Amendoim. Vem com a gente. Ó, já com a imagem da Feira de Gado aqui de Caruaru, vamos iniciar nossos trabalhos. Ó, esses touros que estão aqui, ó. Aqui é diferenciado, aqui é com. Ó, confinado aqui, ó. Aqui é confinado, aí, ó. Só a imagem da feira de gado, iniciando nosso trabalho. Vamos começar a pesquisa a partir de agora. Hoje a gente está iniciando nosso vídeo pelo a parte do curral diferente, né? A gente só começa lá pela frente. Então a gente está iniciando hoje aqui por trás, aqui bem ao lado, no oitão do aeroporto. Começando por trás da feira, iniciando uma pegada. Vamos pesquisar o primeiro curral. Ó, já. Começando o vídeo hoje com o curral de Ivan. Hoje tá bonito, não tá? É um lote especial aqui, ó. Garrotada boa de luxo. Vamos dar uma pegada aqui diferenciada. A garrotada boa. Creio que na razão de entre 13 e 14 arroba. Aqui o gado para vocês verem aqui a qualidade do produto. São quantos aqui, Ivan? São 15, entre 13 e 14 arroba. Um lote especial. Tá aqui, ó. Garrotada diferenciada, tudo macho. Hoje são dois lotes, né? São dois lotes hoje com qualidade. Você vai acompanhar. Daqui a pouco contato telefone. Aqui, ó. Tem esse amarelinho aqui. Tem esse preto. Aqui, ó. Você vai vendo a qualidade. Vamos pegar a palavrinha com o Ivan aqui, que tá por aqui. E do lado de cá tem mais cinco, é? Cinco jovens. Aí. Tá aqui, ó. Iniciando apenas o primeiro vídeo, iniciando aqui pela feira de gado aqui nessa manhã. Bom dia, né? Me diga uma coisa. Para começar esse primeiro lote tem 15, hein? Quem quiser ligar para você, esse lote sai a quanto hoje? 3 mil. Agora esse segundo lote não apresentou. Esse segundo lote é 2.500. Quem quiser ligar é fácil. 041-88-9963-9020. Presta atenção. É do Ceará. 889, né? É, 889-9963-9020. Quem comprar para aquela região ali de Serra de Arco Verde, Sertânia, indo para lá praticamente frete grátis. Frete grátis, exatamente. Ó, tá aqui. Agora, para levar o lote completo, os 14, 15, tem um choro. Tem um choro, entende? É rapinha, né? É rapinha. Muito bem, tá aí. Vamos mandar um abraço para Brejo Santo, Ceará. Ali É é pegado, né? É pegado. Muito bem, ali é terra boa. Terra abençoada. de calor quente. Ali É é Padre Cisco. Ali é a quentura. Valeu, meu. Rapaziada, vem aí, do dia 21 ao dia 29 de setembro, quarta Expo Agro Nordeste em Recife. Atenção, você criador, você não pode perder essa mega. Gente, show, exposição, feira de animais, venda de gado Melori, cavalo, o gado Cine, uma mega estrutura, esperando você lá no Parque de Cordeiro, do dia 21 ao dia 29, presença garantida do Rei da Amendoim. Ó, a gente segue agradecendo os patrocinadores do Rei da Amendoim, falar de uma empresa em Caruaru diferenciada, JCL Casa e Construção, matriz em Santa Cruz, filial em Caruaru, no bairro da Nova Caruaru. Vai construir, vai reformar, JCL Casa e Construção. Na sequência, agradecer a Vilagro 20 anos, com ração de pequeno porte, grande porte, contato telefone na tela do vídeo, e um balcão qualificado com veterinário próprio. Agradecer também o Agrecenter em Caruaru. Atenção você, agricultor, falar de uma coisa boa do Agre. É uma trituradora de palma, contato telefone na tela do vídeo. Venda para todo o Brasil. Loja em Caruaru. Tradição de 35 anos, firme e forte, com o homem do campo. Gente, essa garrotada aqui sempre é vendida em média R$ 250. É a pedida. Apesar que nas últimas semanas foi vendido 240. Aqui, ó. É aquela garrotada confinada, com certeza aí acima de 18, 20, né? 22 a 23 arroba, dependendo. Eu acho que esse pequenininho aqui tem 18. Mas a maioria são garrotadas de luxo. Ó. Segundo curral, outra bezerrada boa, com muita qualidade. Comecemos hoje com a turma de Brejo Santo. Primeiro sem van. E agora, meu amigo? Moacir, também quer ir lá. Moacir, bom dia, né? É um lote de bezerro e bezerra, alguns meio. Todo macho. Tudo macho. Ok. Muito bem. A quanto, Moacir? R$ 1.800. R$ 1.800.
Tem quantos aqui? 17. Muito bem. Ó, 17 macho. O macho. Tá aqui, ó. Mas que R$100 são dois lotes, teu joelho um só. Tem outro lote ali? Não. Não. Ali é do outro vendedor, né? Muito bem, me diga uma coisa. R$1.800 para levar o lote completo tem um choro. Ajeitado, né? Bom dia, né? Quem quiser ligar, o zap é o 041-88-9965-741. Falar com você, André, Brestão, Ceará. 1.800, vai ter um chorinho. Um alô para Lucena e Nilvão, Brestão Santo. Muito bem. Tá certo. Aí, R$1.800. Isso para levar o lote completo um pelo outro. Um só aumenta R$200, né? Em média, 150. E aí vai. Terceiro curral que a gente visita, tem uma bezerrada de luxo, tudo macho, né? São quanto? 10, 12? 14 a 2 e? 2.500. A qualidade tá aqui. Ó aqui, ó, o lote. Especial. 2.500. Tem telefone ou tem que vir na feira, irmão? Tem que vir na feira, meu pai. Falar com meu amigo? Val. Grande Val. Val Boiadeiro, desenrolado. Tá aqui, ó. 2.500. Agora é cada lapa de bezerro. Já passando de 12, 13? Alguns. 10, né? 10, 10 arroba, pronto, tá aí. Tá aqui, ó. Tá aí a bezerrada boa de luxo. Aqui, 2.500, nosso amigo Val, lá de Palmares. Aí você vê o lote aqui, ó. 2.500 é a pedida. Olha essas vaquinhas paridas aqui, coisa linda aqui, ó. Meu casalzinho. Agora é cada bezerro bonito aí de boi de qualidade, vaca de qualidade. Olha o que é que nasce ali, ó. Só o filé. É aqui em Caruaru, feira de gado que acontece todas as terças. Ó, tá aqui, ó. Vaquinha com bezerro melório ao pé. Vaca, bezerro ao pé, né? Ó, com a imagem aí desse pé de agaroba, a gente segue na feira de gado aqui de Caruaru. Olha, já aqui nesse corredor principal aqui da feira, olha a bezerrada boa que tá aqui um pelo outro. Vamos pegar o preço agora e saber quanto tá essa bezerrada. Bom dia, patrão. Hoje começa de quanto hoje? R$500, ó, entre 500 e 600. E o maiorzinho? 450. Agora tem que vir na feira falar com o seu. O Dodge ainda tem um choro, né? Tem choro. Bezerra aí pra frente, já no capim, né? Já, tudo de capim. Não é leite mais não. Nada de mama. Nada. Esqueceu a mãe faz tempo. Ah, pois tá bom. Lá é o gado leiteiro. Tá aqui, ó. A gente agradece, segue em frente. Ali tá o curral das vacas leiteiras, como tradição ali, ó. Tá aqui, sempre à venda, todas com bezerro ao pé. Olha essa lapa aí dos dois touros aí passando aí, ó. Há um lote especial. Tem uns... Pedro, bom dia, né? Bom dia. Tem uns bichão aí, né? Tem uns bichos bons, hein? São, em média, 5 pesados, né? Tem. Tem 5 boi bons aí. A gente tá se aproximando que eles avançam, né? É, isso é meio ligeiro. Agora a roupa tá saindo a quanto hoje? 230. Agora a arroba fica ali deles aqui, entre 18 por diante? 18, 17, 15, 14, tem todo preço. Agora, todo a unidade sai a quanto? A partir de 1.300 já tem boia, é isso aí, ó. Até 5 mil? Até 4 mil. Quem quiser ligar pra tu, como é que faz? 9140-3674. Só ligar. Repete mais uma vez, Pedro. 9140-3674. Tu sempre tem essa garrotada de luxo, né? Toda semana. Eu ia mostrar mais direitinho, mas os cabas, se for lá, três pequenininhos do meio. Pronto, ó. É que são ligeiras, avança mesmo aqui, ó. Esse 5 é especial, né? De peso, tá aí. Valeu, Pedro, e tem um mais por trás ali, ó. Tem outro lado, ó. Muito bem. Ó, juntinha de bezerro, a 600. R$600. Ainda tem um chorinho, né? Tem. Fazer quanto nos joelhos? Mil? Fazer mil no aparelho. Tem que falar com o seu? Zezinho. Muito bem, Zé. Um abraço pra tu. Aqui, como sempre, ó, essa bezerrada boa. A quanto hoje? R$200. R$200 é brincadeira, né? R$200 é o preço que começa, né? Pra começar, né? O qual é o 200 aqui? Essa aqui, aí vai subindo 250, 300. E yeah. Quem quiser ligar pra tu? Aí, ó o boi lá. Quem quiser ligar, o DDD 87991. 43-08-92. Falar com... Ó, do lado de cá, segue. Ó, aqui, ó.
Ó. Mais um curral aqui, os preços ficam equivalentes, ó. Direto da feira, trazendo toda a movimentação dessa garrotada boa aqui, ó. Feira de gado de Caruaru, que acontece todas as terças, a partir de 5 da manhã. Já estamos do lado de cá da feira, como tradição, né? Vamos seguir a pesquisa. Olha essa garrotada de luxo aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha o lote especial aqui para vender. A gente segue direto da feira de gado aqui de Caruaru. Entre 3.000 e 3.500, tem vaca, tem um novilho, tem um garrote grande. Aí, ó. Feira de gado aqui de Caruaru. Olha, garrotada boa, todo preço aqui. Tem garrotada a partir de R$ 1.500. Tem esse lote de qualidade aqui também, ó. Lote especial. E aqui uma imagem daqui da feira. E a gente segue em frente. Gente, feira muito agitada nesse momento aqui na feira de gado, aqui da cidade de Caruaru. A gente segue em frente. Mais um curral que está com a garrotada de luxo para venda. Ó, são 10 garrotas e acima de quantas arrobas em média? A média é de uns 16, 17 arrobas. 16, 17. Vamos dar um toque, dizendo que tem uns brabinhos aqui, né? Ó, tá aqui. Olha lá. A unidade sai quanto hoje? A unidade tá saindo hoje a 3.500. 3.500. E a arroba 200 e? 220. O pessoal não quer mais na feira, não. Ih, é? É. 250, 200, 235, 240 é um boi acima de 18, 23 arroba. 23 arroba, exatamente. Dá pra pagar de 240. A pulso, né? Que o pessoal ainda não tá querendo, não, ainda não. Aí sai a 220 mil reais. 220 mil reais. Quem quiser ligar pra comprar esse lote, como é que faz? 819-8214-1268. Fala com João de Almeida. Muito bem, lá da cidade de São Betuna. Tá aí a garrotada. Valeu, João. A gente segue aqui direto da feira, de gado, com muita tradição, para você que acompanha o canal Rei da Amendoim. Tá aí o pessoal passando. Olha o luxo aqui, agora aqui é qualidade hoje, viu? Mas eu vim aqui olha. Na feira de gado. Olha a garrota lá da feira, boa, né? Hoje, hoje tá diferente. Hoje é show. O lote da feira aqui, são quantos hoje? 17. Na razão de quantas arroba em média? 11 arroba. Agora um gado pronto para você já dar uma confinada boa, né? É, porque se botar aí uns 120 dias no confinamento, vai embora, né? Já vai embora, justamente. Chega no mínimo aí suas 15 arrobas, né? Chega mais, chega mais, chega mais. É. Agora, esse lote completo hoje sai quanto? Sai a 2.700. Show, um 2.700. Quem quiser ligar? Quem quiser ligar, eu não vou dar o número não, porque hoje eu só tenho ela, que tá quase vendida aí. Amanhã vai lá pra Campina? Amanhã eu tô em Campina, se Deus quiser. Já tá na estrada já. Vai pra lá hoje, tá chegando. Garrote gordo e vaca gorda. É, garrote Campina gorda. Grande, terra boa, né? Então não vou nem deixar o contato, não, o povo vai começar a ligar, né? É, o povo começa a ligar. Mas Campina Grande pode esperar que vai chegar um lote bom. Vai chegar um lote bom, pode esperar. Muito bem, ó, tá aí. Fala com meu amigo. Lote de vaca gorda e boi gordo. Cício. Cício é diferenciado. É. Terra do meu amigo Bento, Santa Cruz de Capibaribe é assim, ó. Ó, a gente segue trazendo toda a movimentação da feira de gado nessa terça-feira aqui em Caruaru. Ó, tem novilha hoje, tem garrote macho, tem vaca braba também. Novilhada boa aqui, ó. A gente segue direto da feira de gado aqui em Caruaru. Vem aqui, ó. Exclusiva aí essa garrotada jovem, macho ou fêmea? Macho ou fêmea? É tudo macho. Tudo macho. 12 machos, rapaz. E eu provei da carne desse bichão. Olha a garrotada de boi bufa aqui. Pela primeira vez aqui, que eu tô filmando, né? Aqui em Caruaru, que eu me lembro. Traga, sai quanto hoje? Hoje sai a 1.500 a pedida, mas tem um chorinho. Gira pra cá, gira pra cá. Mais uma vez. 1.500 reais.
Agora a carne é boa não, tá morta, viu? Aí não tem boquinha não, pensa numa carne diferenciada. Não... Ontem eu provei na casa do meu compadre Júnior. Lá na cidade de Belém de Maria. Não, é arretada. Baixar o contato. Morrazinho. Bom, eu quero ver se eu não vendo meus bufos agora. Eu vou gastar com a divulgação. Eu vou gastar com a divulgação deles pra ver se eu não vendo. O zap é 8185-5687. Lá tem grande. Mas só pra próxima semana. De 150, 160 quilos. Esses aqui estão a partir de 100 quilos. Esse aqui faz 100 quilos de média. Quantas arroba lá? 15? Faz 15 arroba, faz. Sai quanto arroba desse bicho aí? Rapaz, a gente não sabe dizer o preço da arroba não. É melhor vir na fila. É boa, é boa, saudável. Ó, vaquinha solteira, 2 mil. E aqui tem mais dois garrotes de lado, né? Exatamente. Aí. A gente segue direto da feira. Bom dia. Novilha braba aí, ó. E a feira hoje, como é que tá? Mais ou menos. Minha faca. A roupa não passa 220, 230? É, essa faixa, mais não. A roupa pequena de 12, 13 arroba, né? É. Acima de 18, 23, chega a 240. 240. É. Abraça aí, viu? Ó, a Riva tá com uma garrotada boa também aqui, ó. Tudo macho. Ó, a gente segue direto da feira de gado aqui em Caruaru. Olha a qualidade desse touro aí por 5.500 do meu amigo Dedé lá de Encruzilhada de Bezerro, né? Ô Dedé, sabe quanto arroba hoje? 240. 240 conto. Ó, o homem sempre trabalha com coisa boa. Quem tá aqui hoje é caruaruense, comedor de farinha feito o rei da amendoim, que é bom, né? Me diga uma coisa, vem hoje dar uma voltinha na feira. Dá uma voltinha, dá uma olhadinha nos bichos aí, aproveitar. Mas cria também ou não? Não, não, a gente vai comprar só pra dar uma olhadinha, pra ver se aparece alguma coisinha pra... É, né? Os precinhos, né? Hoje tá agitado, né? Tá agitado. É bom a gente em calor, vez em quando, né? Atrasa um pouquinho no serviço e tal, e vem pra cá, mas dá tempo de chegar ainda, né? Verdade, verdade. É, cria ou não? Não, não, a gente tá só dando uma olhada mesmo. Fazendo um levantamento, isso, né? É. Aí o pensamento é o quê? De uma bezerrada jovem? É, de criar, é. Sandro. Sandro, meu compadre Danilo. Valeu, minha joia. Um abraço aí, viu? Lota aqui especial. Ó, depois dessa agitação todinha aqui na feira, a gente agradece aí mais um vídeo, mais um trabalho do Rei da Amendoim. Próxima semana, com fé em Deus, a gente volta a mais uma feira de gado aqui em Caruaru. Um abraço pra todos. Ó. Sargento Paulo Amaro tá por aqui, dando aquela assistência, aquele apoio aos vaqueiros, né? Bom dia. Já tá por aqui logo cedo, né? Bom dia, meu amigo Rei do Amendoim. Parabéns aí pelo seu trabalho. Logo cedo. Já sai de 4 horas da manhã, a gente chega de 5, dando aquele apoio maciço aqui aos boiadeiros da região, inclusive de Altinho, né? Especialmente de Altinho. Estou por aqui dando uma força, viu? E quem prestar do serviço aí na área de segurança, detetive, estou pronto e preparado. Quem viagem particular é só ligar, né? Viagem particular, motorista habilitado, piloto de fuga, o que precisar, Paulo Amaro está pronto. 9701-6846. Muito bem. Valeu, minha joia.